Histórias, que está de volta neste lugar maravilhoso com essas árvores centenárias. Em sua edição 2012, conta pela primeira vez com apoio cultural do Instituto Unimed BH. Está sendo realizada pela Aletria, com os benefícios da Lei Municipal de Incentivo à Cultura, aqui de Belo Horizonte. Tá doido, senhor? Que isso? Tirando o tênis, a meia, a camisa. Já esguichava por todo lado. A Aletria, ela tá fazendo algo que eu acho extremamente essencial, que é essa questão mesmo de tentar colocar a questão da inclusão na nossa sociedade e assim dando essa oportunidade para os surdos, que era algo que já faltava, que a comunidade ela não tem acesso a isso. A missão principal que eu vejo nisso é conseguir resgatar isso, é a família sair de casa, fazer um passeio unido, os pais mostrando, dando educação aos filhos, não só aquela educação de dentro de casa, de mostrar para as crianças que ler é importante isso, mas muito importante mesmo. Aqui a gente tinha 55 barracas, aí caiu para... foi caindo, saindo todo mundo, no final ficou 7 barracas. Aí ficou aquela dificuldade, aí procurando apoio de todo mundo, uma dificuldade danada, até que chegou a Aletria aqui na feira. Chegou a Aletria e mudou. Eles contam com a contação de história. É o que eu falo, é uma preservação daquela tradição de contar história para criança. As crianças rindo, gritando, assustando, sabe? É bacana demais. Você vê as minhas participando, as crianças participando. Gente, é bacana demais a conta. Bom dia! Sejam todos bem-vindos à nossa Feira de Histórias. E eu estou muito feliz da Aletria estar aqui no espaço de novo e a gente está vendo contadoras, né, vindo contar histórias e as pessoas se alimentarem não só da comida que é oferecida aqui, mas se alimentarem da palavra, né, de uma esperança, de algo, né, que com outros sabores, além desse que é oferecido na feira do alimento, da alimentação. Né. O negócio principal da Aletria é a editora. Os projetos de contação de história são projetos que, para atender essa demanda de formar leitor, de incentivar a leitura, de contar a história, de multiplicar a palavra encantada, sabe? E que, na verdade, tudo isso é para a gente conseguir realizar o nosso objetivo principal, que é de incentivar a leitura. De trabalhar para o Brasil ser um país de leitores. E aqui estão divulgando sempre os novos contadores de história, né? Que é um projeto muito legal, que tem muita gente que conta em escolas, conta em creches, conta em vários eventos. Então, o Aletria está sempre apoiando esses novos contadores, né? E com esse projeto, dá oportunidade para as pessoas também mostrarem o seu trabalho e divulgar também a contação de história. Cheguei quando a feira estava desacreditada, então eu e mais alguns feirantes aí nos unimos e tentamos levantar novamente a feira. E graças a Deus parece que nós conseguimos. E isso se deu alguns anos atrás, onde nós conseguimos pela primeira vez uma parceria com o Grupo Aletria. Já trouxe um público diferente para a feira também, um público bem mais familiar, é o que a gente sempre teve como objetivo de fazer isso, trazer um grupo familiar. E a Aletria, através da Rosana, traz isso tudo para a gente com uma força incrível, pessoal com a dedicação, com a interpretação. Então é uma coisa muito bacana. E é isso que a gente precisa de público, né? E essa divulgação do lazer e da cultura, que é o nosso lema, é a Feira Tom Jobim. Lazer, cultura e alimentação. Nós tínhamos assim, o sonho de levar as histórias para a praça pública. Como já foram um dia contados assim em praça, como são ainda em alguns países. E aí nós nos lembramos desse espaço que é muito lindo, que tem essas árvores centenárias, que é a parte bem assim, que conta um pouco da história de Belo Horizonte, né, esse lugar, e que já tinha uma feira de antiguidades e a feira de comidas típicas, que estava um pouco caída, estava um pouco esvaziada. E nós já amávamos essa feira, eu já frequentava essa feira há muitos anos, desde os anos 90. Então, surgiu a ideia de revitalização da feira. Na verdade, nós somos convidados,
Então, por causa de todo esse amor e todo esse carinho com esse espaço, nós falamos, ah, o que nós temos são as histórias, os contadores de histórias, e nós podemos contribuir com isso. E aí, começamos. E aí, se você, por exemplo, perguntar para o Marco Aurélio, que é o presidente da associação aqui dos expositores, ele vai te contar que como, a partir das histórias, a partir de 2007, a feira, a vida, né, renasceu. A vida que já existia, que estava só um pouco adormecida, e aí a feira ganhou esse colorido, essa alegria, e um monte de gente vem, adulto, criança, e as histórias estão de boca em boca, como o mineiro gosta, né? Então, eu, na minha opinião, tenho dois períodos aqui. Antes da letria e depois da letria. Antes da letria, estava ruim demais. Tinha 7 barracas. Depois da letria...